Agora é o seguinte, estávamos falando de imunidade, essa época do ano é meio complicado. Bom, vocês sabem que eu já não gosto de calor, né? Que eu não gosto de temperatura muito alta. Aí, de repente, você está num calorão e você entra no ar-condicionado. Ou você entra no carro com ar-condicionado, ou você sai e pega aquele calorão. Quem aí tá com tosse, tá se sentindo mal, tosse é um negócio insuportável. Vamos falar a verdade, Dani? Verdade, bem-vindo, meu querido. Carol. Nós, um naturopata, está de volta nesse ano, sempre aqui ó, com a alquimia, né? Com a natureza, com as ervas. E hoje, gente, ele vai ensinar receitas pra gente cuidar da tosse, Dani. Fazer um xarope de maneira natural. De maneira natural? Decocções, eu tenho pavor de tosse, Dani. Não pode, eu tô né, sendo Carol? muito sincera. Você imagina, você tá, ó, já aconteceu comigo, claro, né? Porque apresentando todos os dias ao vivo, do nada você começa... Gente, é péssimo. É e terror, né? criança? E é sempre à noite. A Exato. criança não dorme. É verdade. Aí- E piora de madrugada, já percebeu? E piora de madrugada, que coisa Sabia horrível. que a medicina chinesa explica isso? Diga, conta. O horário das 3 às 5 da manhã é o horário do pulmão. Então é natural que problemas respiratórios como a tosse agravem de madrugada. Acredita, Carol, que eu acordava de madrugada com tosse, aí quem fazia o chazinho era a minha avó, Dona Maria do Carmo. Que Porque não coisa! tinha, não tinha acesso à saúde, né? Morava no interior mesmo, na roça. E aí ela curava de mim com... As vovós sábias, né? E você aprendeu tudo e tem várias receitas. Exato. Mas antes da gente partir para as receitas, a gente foi ouvir as palavras da doutora Maura Neves, querida. Tô com saudades dela, um beijo. Ela é otorrinolaringologista e doutora pela USP. Ela fala um pouquinho dessa questão da tosse, olha lá. Olá a todos do Você Bonita, eu sou a doutora Maura Neves, sou otorrinolaringologista e hoje eu vim conversar um pouquinho sobre tosse. A tosse é um sintoma que muitas vezes vem de um quadro infeccioso inflamatório originado da via aérea superior ou inferior, ou seja, nariz, boca, garganta, pulmão, traqueia. Então, qualquer vírus que pegue essa região pode gerar tosse. Outra coisa que gera tosse é o refluxo, então o ácido subindo pode gerar tosse também. E as doenças pulmonares, né, asma, bronquite, um excesso de secreção na via respiratória baixa, a gente tem um reflexo de tosse para poder limpar essa via respiratória. Então a tosse ela é um mecanismo de defesa da via respiratória. E em muitos momentos ela serve para ajudar a limpeza e a defesa inicial. Então esses remédios para tirar a tosse, para cortar a tosse, muitas vezes eles não são bem indicados. Então a gente tem que tomar muito cuidado com os xaropes que são vendidos sem receita, de maneira indiscriminada na farmácia, porque não adianta tomar um xarope para soltar o catarro se não tem catarro e nem um xarope para cortar a tosse se a tosse é com catarro. Então existe uma contraindicação aí do uso dessas medicações. Então a tosse, ela ajuda essa defesa toda do nosso sistema respiratório. Para a gente melhorar, quando a gente está com um quadro de tosse, a gente tem que tratar a causa da tosse. Então se for um resfriado, uma dor de garganta, uma pneumonia, eventualmente que tem muita secreção, a gente pode fazer inalação, que vai ajudar a umidificar a via respiratória, soltar esse catarro, e o catarro soltando vai diminuir a tosse. A lavagem nasal para ajudar a remover essa secreção do nariz que cai na garganta e faz a gente tossir também, tá? E uma das indicações que a gente tem e que melhora muito isso de estudo científico é o mel. O mel diminui muito a reação inflamatória da tosse e aí a gente tem várias receitas possíveis aí a partir do mel, né? Mais uma colheradinha de mel, o mel que não pode ser mais aquele mel cheio de amido, né? O mel da abelha mesmo, ele funciona muito bem. E aqui no Brasil a gente também usa o guaco. O chá de guaco também tem uma ação para diminuir a tosse, apesar de ter um pouquinho menos de evidência científica do que o mel. Então ficam essas dicas e não brigue com a sua tosse, trate ela direitinho com o seu médico. Até a próxima!
Obrigada, doutora. Um beijo pra você. Estamos com saudades, viu? Te esperamos ao vivo. Quem quiser saber mais do trabalho da doutora é o @doutorabreviado.mauraneves, @doutorabreviado.mauraneves. Agora a gente vai pra aula do Dani, porque tem muita receita bacana. Vou começar chamando os nossos ingredientes. Claro. Pro pessoal de casa dar uma printada, porque isso aqui, gente, todas elas, você printa aí, você tira a foto, porque o negócio vai valer a pena. Na tela, a primeira. Quer falar alguma coisa? Isso, não, só para falar dos ingredientes Tá. mesmo. Então a gente vai ter aí 10 folhas de hortelã e 10 folhas de manjericão. E uma xícara de chá de água, gente. É isso! Olha só que isso, fácil. Né? Fácil. Então a gente tem aqui, vou pegar as folhas frescas nesse caso. Tá bom. Direto na xícara. Então hortelã e aqui o manjericão. Escolher algumas aqui. E aí, Carol, é muito simples. Tá. Aqui eu tenho água já no ponto de fervura. Certo. Para infusão ela não precisa estar fervendo. Sabe quando começa a levantar bolhas? Sei. Aí já é o ponto certo para a gente fazer a infusão. Começou a levantar, Isso. já exatamente. vai para xícara. Opa, água quente. E por que teremos então um chá que pode melhorar a tosse? Então, com essas duas manjericão e ervas, o hortelã e o manjericão, eles vão trabalhar muito a parte reforçando o sistema imunológico, reforçando a parte respiratória, né? Eu estava comentando da parte da medicina chinesa, onde a gente vai ter o elemento metal, né, o pulmão, que é o picante. Entendi. Então, todas as especiarias picantes, elas vão ter essa característica de melhorar a parte respiratória. Olha. Né? E aí você pode fazer esse chá, começou a perceber que vai, né, ficar com tosse, a garganta pegando, já começa a utilizar, você pode utilizar 3 vezes ao dia, uma xícara de chá, né? Aqui a gente colocou há pouco a água, então vai ficar assim com essa cor, pra soltar, né? bastante. Isso, exatamente. Ai, que bom saber, porque é simples esse, né? Isso, muito simples, dá pra gente utilizar rapidamente, né? Só basta a gente ter ali a água fervente. E aí, se você pode ter ou a hortelã e o manjericão frescos, mas também pode ser com elas desidratadas. Ah, também. Também pode fazer. E Dani, aquela parte também, quando a gente está preparando infusão e tal, que a gente pode, né, dar, respirar a inalação, isso, na boca ali da panela, certo. É bom também? É bom. Aí você pode fazer com hortelã, que é muito interessante, com eucalipto também é muito interessante. Aí é interessante levantar a fervura. Tá. Você vai colocar, por exemplo, aqui, né? Você pode colocar a hortelã e aí você vai sentir, vai subir o cheiro da hortelã e aí você vai inalando esse cheiro. Enquanto ela já está no ponto de fervura. Isso, perfeito. Aí tem que ser no ponto de fervura para levantar. Aí a gente tem uns princípios ativos, né? Que são os óleos essenciais. Sabe o cheiro, né? Do chazinho que sobe? Então ali são os óleos essenciais. Então inalar esses óleos essenciais acaba tendo um efeito muito importante de umidificar mesmo, né, a mucosa, porque muitas vezes uma das causas da tosse também é a secura, né? Que é muito comum nesse período. E aí a inalação vai ser extraordinária para você ter os principais princípios ativos, que são justamente os óleos essenciais. Maravilhoso. Então tá aqui, gente, chazinho, rapidinho, ó, hortelã e manjericão. Vamos para a próxima receita? Olha lá, mais uma dica do Dani. Então aí a gente tem a romã. Não tinha a menor ideia que ela podia ajudar na tosse. Então, ela é bastante conhecida até para a gente ter esse efeito, né, de melhora, né? Então são 10 gramas da casca, hein, gente? Da casca, exatamente. Aí, Carol, você falando da casca... Não, só vou pegar daqui para mostrar pro pessoal, né? Então aqui eu tenho a romã e aqui, ó, eu extraí a casca, tá bom? Aí essa parte aqui é ótimo para fazer suco, é maravilhoso para a saúde, tem bastante oxidantes, né? Eu amo! Adora, olha lá, aproveita ali. E aí a gente vai aproveitar as cascas, tá? E aqui eu vou ter a água fervendo, tá? Vou colocar as 10 gramas. Ó, você viu exatamente a metade, essa romã é grande, né? Nossa, a metade que da casca ali que deve para eu fazer, então eu vou colocar aqui. E aí o que acontece? Aqui, Carol, eu vou precisar que ela ferva. A casca é diferente. Isso, exatamente. Da erva, né? Por quê? Aqui a gente tem princípios ativos que são mais voláteis, mais fáceis de serem absorvidos, né? Solubilizados. Tá. E aqui a gente vai precisar da fervura. Entendi. Bom? Então aí a gente pode pegar também uma xícara. Vou aumentar para você, tá? Isso, boa. Vamos botar no 9, que daí ele vai mais rapidinho. Aí, rapidamente, a gente vai ter a possibilidade ali de, assim que ferver,
Coloca pode abafar, inclusive, e aí depois você vai tomar um chazinho. Então vou deixar para tomar já para ele ficar, para gente mostrar inclusive a cor que ele fica. A próxima eu vou colocar na tela só para vocês verem, mas você ensina já, Dani. Boa. Tudo prático, falei para vocês com custo baixo, ó. Na tela, na próxima a gente vai aprender a fazer um xarope. Ai, que tudo! Xarope de agrião e abacaxi. E ainda, além do custo baixo, gente, isso aqui para criançada é maravilhoso. Mas recebendo o nosso naturopata querido, Daniel Alan Costa, com receitinhas imperdíveis, porque ninguém gosta de tosse. Incomoda bastante, né? Muito. Atrapalha o sono. Nossa, meu Deus, não é legal. E ainda, gente, eu vou te falar, aqui são possibilidades naturais, ou seja, a gente pode oferecer para as crianças, com um custo bem baixo e fácil, coisa que a gente tem em casa. E aí a gente deixou essa receita na tela, Dani. Agora a gente vai pro xarope. Pro xarope, que é uma receita bastante natural. Pode ir lá, Carol. Pode, então eu vou falar para vocês as quantidades, tá? Então, xarope de agrião e abacaxi. 200 gramas de nabo, uma xícara de folhas de agrião picadinha, meio abacaxi cortado em rodelas, 600 ml de água e uma xícara e meia de chá de mel. Isso, então desculpa, vamos lá. meia xícara de mel. Quer vir pro lado de cá? Eu vou trocar contigo, Vem. por favor. E a gente deixou o da romã, lembra, gente? Isso. Antes do intervalo que a gente fez, a gente esperou dar um tempinho. Deixa eu ver se o Pascoal consegue mostrar esse aqui. Pascoalzinho, por favor. E aí, destacando a mostrar romã, Carol, ela é adstringente. Então, para quando tem inflamação, né, ou até mesmo algumas infecções mais leves, ela vai auxiliar. Cheirinho interessante, hein? Isso. E ela vai amarrar, assim. Então, é bom para... né, especialmente quadro de inflamações e infecções. Tá? Gostei. Aqui é bastante simples, Carol, o nosso xarope. Então, vou pegar todos os ingredientes, o liquidificador. Então, a gente tem o nabo. O nabo, ele acaba tendo uma função de trabalhar com a tosse, né? Porque ele é expectorante, especialmente em quadro de quando tem catarro, né? Tá. O nabo é um alimento extraordinário, esses alimentos também são extraordinários para fortalecer o sistema imune, né? Tem bastante princípios ativos. Aqui Nossa, mas que interessante essa questão dele, da secreção, né? Da secreção, exatamente, né? Não. O agrião tem um produto no mercado, é bastante tradicional, que é o... Né? Sim, que tem o nome no final, exato. Por isso, porque ele tem essas propriedades mesmo. E aí a gente tem o abacaxi tem a bromelina, né? Que vai ter uma quantidade grande de princípios ativos ali, que também vão fazer esse processo de emulsificação. Os três, água. Tá. Né? Aqui a gente tem 600 ml de água. E aí a gente vai bater. É bastante rápido, não precisa bater muito. E sobe o som. Pump up the jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is pumping, look ahead, the crowd is jumping. Tá, música, a trilha, boa. Boa, Carol. Gostei. Agora a gente vai colocar aqui para ferver. Ah, então tá bom, volta pra cá. Isso. Então, e aqui, o mel não tá aí ainda não. O mel não está aqui. O que é muito importante com relação ao mel, Carol? O mel não se aquece. Perfeito. Então, muitas vezes a gente vai utilizar o mel para adoçar os chás, que é uma extraordinária opção. Ah, obrigado. Vou aumentar para você. Boa. Então aqui a gente vai ferver até perder bastante do volume, cerca de 2/3, né? Isso vai demorar uns 25, 30 minutos em fogo médio, né, para você utilizar ali. Porque ele vai ficar na textura mesmo de xarope, né? Mas aqui ele vai ficar mais pastoso, né? E aí quando a gente for acrescentar o mel, aí ele vai dar aquela consistência de xarope que a gente tem aqui, Carol. Pode até pegar, que aqui já está pronto, né? Então vai ferver, diminuir bastante o volume, essa dica. né? Diminui bastante o volume. A gente vai coar, né? E aí este volume aqui a gente vai misturar com o mel. Com a quantidade que a gente colocou aí para vocês na tela do mel. Muito importante que você espere esfriar antes de colocar o mel. O mel vai por último, né? E aí você vai ficar com essa consistência. Olha só! Né? E aí 3 colheres por dia, né, distribuídos ali ao longo do dia, ou sempre que você perceber que a tosse está apertando. Está apertando. E para as crianças também. Para as crianças também, né? E daí, como é que a gente guarda? Então, pode guardar na geladeira. Sabe aqueles potinhos de vidro, né?
que pode ser fechado, Sim. né? Então, guardar na geladeira. Você pode utilizar por até 30 dias, sempre observar as características, se mudar alguma característica, né, precisa descartar. Tá. Muito importante na hora de utilizar a colher, por exemplo, não colocar a colher que já apoia a boca, Sim, né, para perfeito, não contaminar. E aí você pode utilizar por esse período que é bem seguro, né, Olha, guardado na Mas geladeira. o ideal é fechar bem. Por exemplo, tem Isso. esses potinhos aqui que a gente coloca mel, Aham. ele não é super Isso, fechado. Não é fechado, Aí exatamente. não pode. Isso. Aqueles potes, né, que a gente utiliza, tem a tampa de metal mesmo, né? Aham. Que a gente pode utilizar ali para guardar. né? Perfeito. E aí a gente vai utilizar sempre que necessário. Perfeito. Vamos para a última receita. Olha lá quem escreveu pra gente. Quem escreveu não. Na tela, os nossos ingredientes: chá de alcaçuz. Olha que interessantíssimo. Uma colher de sopa de raiz de alcaçuz, uma xícara de chá de água fervente e mel, também para adoçar a gosto. Isso. Então o mel, ele como a doutora falou, né, ele vai ser utilizado para tosse, né? E a gente pode utilizar também a ideia, né, para adoçar os chás. O alcaçuz, ele já é doce, né? Então aí você precisa observar a necessidade ou não, mas nesse caso, como o mel ele também é utilizado para tosse, então vai ser muito interessante. E aqui, semelhante ao que a gente viu da romã, vai precisar ferver também, né? Deixa amornar e aí você... Vamos aumentar aqui um pouquinho a temperatura. E aí a gente vai igual ter... a romã. Isso, exatamente. Porque ele é raiz. Tudo aquilo que é mais consistente vai precisar ferver. Folhas, aquilo que é mais leve, aí a gente só faz da maneira que não deixando ferver, colocando sobre a planta. Eu amei todos. Olha, todos. Eu experimentei o da romã, delícia. Aqui já levantou fervura, já vai chegando no ponto. Isso. Gente, que legal e que fácil. Vai estar tudo lá no nosso Instagram, né, Glaucia? A gente podia colocar no Instagram. E falando em Instagram, a gente fez uma enquete ontem. Olha isso, Dani, você também vai poder votar. Boa. Tá lá nas nossas redes sociais. Ontem o chefe Stefano estava aqui e a gente brinca com ele, que a gente sempre desafia, porque ele inventa realmente coisas saudáveis muito bem. E aí eu perguntei, quem quer pastel low carb ou lasanha low carb? Gente, tem que ser low carb, falei pra ele. Aí a Glaucia falou, não, lasanha é mais fácil, porque a gente põe abobrinha, põe berinjela. Eu falei, não, tem que inventar uma massa low carb. Eu queria lasanha, a Glaucia quer pastel. E você, Dani? Eu vou gostar do desafio, pastel. Pastel também? Então, ó, lá nas redes sociais, hein? Tá no nosso Instagram, você já pode votar que a próxima vez que o Stefano estiver com a gente, ele vai fazer uma das duas receitas. Não perca. Quero só ver quem que vai ganhar. Adoro a gente te chama pra comer, Dani. Boa, e adoro os desafios também. Não né? é isso? Então vamos pensar desafio pro Dani também, porque ele entende tudo disso aqui. A gente pode juntar mais receitas saudáveis com todas as informações que você tem dessa medicina oriental, que é tão rica e tão maravilhosa. Eu vou aproveitar, deixa eu mandar um beijo pra mãe do Dani, que tá assistindo a gente, que é a dona Belina. Ó, um beijo pra senhora, saúde, saúde, saúde. Sei que você tá se recuperando, sei que tá assistindo a gente. A gente adora seu filho, viu? Obrigada por emprestar ele pra gente muitas vezes. E ó, um beijo, tudo mãe, de bom pra você. muita força, muita coragem pra senhora, vai dar tudo certo. É isso, vai dar tudo certo. Obrigada pelo carinho, estamos com você, viu? Em pensamento, em oração. Um beijo enorme pra dona Belina. E eu vou agradecer nosso querido, que lá no Instagram o trabalho dele é maravilhoso. E você sabe, Dani, eu queria te agradecer até pessoalmente, porque muita gente às vezes me escreve. Teve uma vez que teve uma situação e é uma seguidora minha muito especial. Ela falou, Carol, eu preciso, enfim, né, você sabe. Falei, fala com o Dani, que eu tenho certeza que ele vai te dar uma atenção, e você cuidou dela tanto. Obrigado, foi tão prazeroso. Nossa, gente, até me emociona. né? Então, de um longo período, foi muito prazeroso. Ela precisava muito. Lembra que você veio e você falou quando as pessoas estão com cicatrizes, feridas na pele, que precisa aí de um cuidado muito importante. E ela estava passando por um momento bem difícil. Obrigada, viu, querido? Eu que agradeço. Acredito que a receita que cuidou dela estava no quintal de casa, eu só não sabia. Você tá brincando? Exatamente. Isso eu não sabia. Que legal, Dani. Muito legal. Olha, grande pessoa. Vai lá no Instagram para acompanhar esse trabalho, que hoje entregou tudo. Chega de tosse, hein? Você não precisa mais passar por isso. Daniel Alan Naturopata. Mas claro, se precisar de uma ajuda médica, tem que procurar um médico, né, gente? Tenho que encerrar dizendo isso, né? Daniel Alan Naturopata nas redes sociais. Você já encontra o trabalho dele. Obrigada, meu querido. Olha, estamos com você, viu? Vai dar tudo certo. Obrigado. Um beijo. Voltamos ao vivo amanhã, 1h da tarde. Fique com mulheres. Beijo, beijo, beijo. Até amanhã. Obrigada.